Moço, cuidado com ela. Há de se ter cautela com essa gente que menstrua. Imagine uma cachoeira às avessas. Cada ato que faz, o corpo confessa. Cuidado, moço. Às vezes parece Eva, parece Hera. Cuidado com essa gente que gera essa gente que se metamorfoseia. Metade legível, metade sereia. Barriga cresce, explode humanidades e ainda volta para o lugar que é o mesmo lugar, mas é outro lugar. E aí é que está. Cada palavra dita, antes de dizer, homem, reflita. Sua boca maldita não sabe que cada palavra é ingrediente que vai cair no mesmo planeta, panela. Cuidado com cada letra que manda para ela. Tá acostumada a viver por dentro. Transforma fato em elementos. A tudo refoga, ferve, frita. Ainda sangra tudo no próximo mês. Cuidado, moço. Quando você pensa que escapou, é que chegou a sua vez. Porque sou muito sua amiga, é que tô falando na Vera. Conheço cada uma, além de ser uma delas. Você, que saiu da fresta dela, delicada força quando voltar ela. Não vá sem ser convidado ou sem os devidos cortejos. Às vezes, pela ponte de um beijo, já se alcança a cidade secreta, a Atlântida perdida. Outras vezes, várias metidas e mais se afasta dela. Cuidado, moço, por você ter uma cobra entre as pernas, cair na condição de ser displicente diante da própria serpente. Ela é uma cobra de avental. Não despreze a meditação doméstica. É da poeira do cotidiano que a mulher extrai filosofando, cozinhando, costurando. E você chega com a mão no bolso julgando a arte do almoço. Eca! Você não sabe onde está sua cueca? Ah, meu cão desejado, tão preocupado em rosnar, ladrar e latir. Então esquece de morder devagar, esquece de curtir, dividir. E aí quando quer agredir, chama de vaca e galinha. São duas dignas vizinhas do mundo daqui. O que você tem para falar da vaca? O que você tem, eu vou dizer. E não se queixe. Vaca é sua mãe de leite. Vaca e galinha, ora, não ofende. Enaltece, elogia. Comparando rainha com rainha, óvulo, ovo e leite, pensando que está agredindo, que está falando palavrão imundo. Tá não, homem. Tá citando o princípio do mundo.